Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E antes de começar esse vídeo de hoje da Dreamland, eu queria fazer um aviso para vocês que eu vou precisar dublar grande parte do vídeo, porque lá no parque da Dreamland toca música durante todo momento. E por tocar música durante todo momento, algumas músicas que tocam no fundo do vídeo precisam de direitos autorais. E aí o YouTube vai me cobrar por esses direitos autorais. Então eu tô fazendo esse aviso aqui antes, porque ao iniciar o vídeo, eu vou dublar algumas partes, beleza? Sem mais delongas, vambora pro vídeo. Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje nós estamos aqui na Dreamland. A Dreamland que fica aqui em Foz do Iguaçu, onde você encontra o Bar da Harley, o Ice Bar, o Museu de Cera, entre outros que eu não tô lembrando, mas eu vou deixar aqui na descrição para vocês. E tem o Ice Bar, que é onde a gente vai agora. E depois nós vamos no incrível Bar da Harley. E como não pode faltar, deixa aquele incentivo aí, se inscreve no canal, deixa o seu like aí, beleza? E vambora! E aí, chegando aqui num dos principais salões aqui do Dream Motors, aqui bem na minha frente tem um Thanos gigantesco e o Aquaman. Eu vou mostrar mais perto aqui para vocês verem. À esquerda aqui é a bilheteria. Se liga só nesse Aquaman aqui com cara de invocado demais. E o Thanos também gigantesco aqui do meu lado. E se a gente andar mais para cá, a gente consegue ver uma maquete de projetos futuros que vão rolar aqui no parque. Esse é um resort bem maneirão que vai rolar em breve, daqui a alguns anos. Mais pra cá, pro lado de trás, a gente tem a lojinha, que é bem comum de você encontrar em vários lugares aqui em Foz. Então aqui você consegue ter roupa, abridor de garrafa e uma de geladeira. E aqui do lado da entrada tem o Olaf da Frozen, tem um Thor também brabo, da minha altura assim, quase 1,80m, bem maneiro. E também tem esse Homem de Ferro aqui, girando gigante, pô, bem maneiro, muito maneiro. A entrada pro Museu de Cera fica lá dentro, ó, vou dar um zoom pra vocês, fica lá entre o Thanos e o Aquaman, ali é a entrada do Museu de Cera. E aqui do lado de fora fica a entrada do Parque dos Dinossauros. É o Vale dos Dinossauros, na verdade. E aqui é muito maneiro para trazer criança, que, cara, é uma imersão bem maneira. Dá até para ver a cabecinha lá de um pescoçudo, ó. Tá vendo? É muito maneiro. E aí, vindo aqui um pouco mais para a direita, a gente encontra o Ice Bar. Muito maneiro, é um bar temático. E fica a menos 15 graus lá dentro e tu fica 30 minutos podendo degustar de um open bar bem maneirinho. E mais para a direita aqui também você encontra o Dreams Motor Show, que é esse bar barra restaurante temático das motos da Harley. É, aqui na direita tem até uma em cima, ó, que dá para ver, vou dar um zoom, tá vendo? É muito maneiro. Então galera, essa é a entrada. Ali atrás tem um guarda-volumes de graça liberado aqui. E aí, Dona Julinha, aqui você pega suas luvas e aqui você bota seu casaco. E aí aqui é a entrada. E aí a gente começa a entrar aqui no Ice Bar. Então a partir dessa porta aqui você já começa a sentir o frio na tua espinha. É muito maneiro, assim, é uma imersão absurda. Parece que você tá numa boate, tá vendo? Parece que é uma balada, um open bar, só que é congelante. É muito maneiro. Se for a Foz do Iguaçu, tem que passar aqui no Ice Bar. E galera, só lembrando mais uma vez, é muito importante o teu like, você se inscrever aqui no meu canal e ativar o sininho para você ser avisado dos novos vídeos,
porque isso é muito importante para mim. Isso vai fazer com que o meu vídeo apareça para mais pessoas e assim também possa ajudar outras pessoas, como é o seu caso de repente estar vendo aqui o meu vídeo, beleza? Então vamos lá, amassa aí o like e se inscreve aí no canal, beleza? E aqui é tudo muito temático mesmo, voltado para as coisas de neve, estruturas de gelo. É muito legal. Só que assim, não pode ficar parado. Se você ficar parado, você vai congelar. E não faça que nem eu, que fui de bermuda. Eu fui de bermuda para esse bar, assim, minha canelinha congelou. E a gente ficou dançando, tendo que dançar, rodar, pular. Porque é muito frio, de verdade, muito frio mesmo. Então já fica aí a dica, vá agasalhado. Aqui é tanto frio que você tem que usar a luva e a luva não deixa você parar o vídeo. E aí eu pedi pro garçom mostrar que o termômetro estava marcando menos 14,2. Não era menos 15, mas mesmo assim, era muito frio. Aí, olha como é que fica a imagem depois que sai do Ice Bar. O celular fica assim, ó. Muito maneiro, né? Só espero que volte ao normal. Agora, entrando aqui no Dreams Motor Show, onde tem um restaurante, bar temático de moto, da Harley. Bem maneiro. Vale avisar que essa moto em específico você só pode tirar foto com um fotógrafo, beleza? Mas não se preocupa não, porque tem moto lá para você tirar foto sem precisar pagar um fotógrafo. E tem moto de tudo quanto é tipo essa customizada lá atrás, essa um pouco mais old school aqui na frente, mais clássica, essa outra bem clássica também. Tem moto para tudo quanto é gosto. E aqui é onde rola o show, que por sinal é muito bom, vale muito a pena. E aqui são as mesas do restaurante onde você come e logo em cima da sua cabeça tem algumas motos penduradas para enfeitar o local. E essa aqui, esse modelo bem clássico de uma Indian. Essa moto aqui em específico você pode tirar foto, inclusive eu tenho uma foto com ela lá no meu Instagram. Vai lá dar uma conferida, é @britodavi. E aqui é só para quem viu o seriado American Chopper. Essa é uma moto customizada, que é o que eles fazem lá no programa. E esse é o Paul Senior. Galera, vocês não têm noção do tamanho dessa moto aqui. Essa daqui também. E galera, o último pedido antes de aparecer o show aqui é aquele grandíssimo like aqui no vídeo e a inscrição no canal, beleza? Não esquece de ativar o sininho para você sempre ser notificado com os vídeos novos.
shoes will show. Trip it rain, I'll go and go without you. Slip my blues red shoes. Look at me. My blues red shoes.